Olá, turminha, tudo bem com vocês? Olha como é que nós estamos hoje, olha quem está chegando, ó. Chegando as festas juninas. Vocês sabem o que é a festa junina? A festa junina é uma festa muito popular aqui no nosso país. Nela nós temos muitas cores, comidas gostosas, fogueira e também temos muitas brincadeiras. E para começar a falar das festas juninas, a tia Cíntia vai começar com uma história bem legal. E o nome da nossa história é Arraiá na Floresta Vem Cá. Vamos lá ver do que ela vai falar? Então, o mês de julho começou e na Floresta Vem Cá, os bichos se reuniram para planejar um arraiá. O castor, por ser entendedor de madeira, ficaria responsável por fazer a fogueira. A galinha e a paca, cozinheiras de mão cheia, ficariam responsáveis por fazer a comilança para todos encherem a pança. Rastapé que se preze, não pode faltar um sanfoneiro. Então chamaram o carneiro sanfoneiro para a festa alegrar. Toda festa que se preza tem um bom cantor, então chamaram o sabiá mestre Gogô. E na noite de São João, enfim, chegou o arraiá. Todos se divertiram bastante, até o sol raiar. Como eles prezam a amizade, se divertiram de montão. Viva festa de São João! E aí, gostaram da historinha que a tia Cíntia contou? Os animais fizeram um arraiá, que legal, não é mesmo? Então, agora a atividade que vocês vão fazer, sabe o que vai ser? O castor, ele ficou responsável por fazer o quê? A fogueira. Então é isso que vocês vão fazer. Vocês vão fazer uma fogueira para a tia Cíntia. Aqui a tia Cíntia usou pedacinhos de madeira, desenhou o fogo e pintou. E vocês também vão fazer a brincadeira da pula-fogueira. Olhem aí como é que é essa brincadeira. Vai, bora lá, criança, pular a fogueira. Muito legal a nossa brincadeira, não é mesmo? Eu quero ver todo mundo fazendo essa brincadeira bem legal e fazendo a nossa fogueira de São João, tá bom? Então, espero a fotinha de vocês e o videozinho de vocês. Beijinhos!